Banco Nacional de Comércio Timor-Leste encerra o jogo bem setel cap tinan rihun rua Ronulo Resinhat. Ia domingo lorong itu fulan julho tinan ne, Banco Nacional de Comércio Timor-Leste beni seteli encerra o jogo bem setel cap tinan rihun rua Ronulo Resinhat. Competição jogo bem setel cap hodi celebra aniversário Banco Nacional de Comércio Timor-Leste badala sanulu resin tolu tinan ne, neberealiza ia campo futsal bebora dile. Ia ambito jogo finalidade ne equipa usi feto BTLP contra equipa feto Sefope hodi hadau primeiro lugar, nomos equipa mane usi Ministério Finanças contra Ministério Agricultura e Pescas hodi hadau primeiro lugar. Durante tempo do torneio, Itacisto Botbara, Liliuba, camaradagem, fair play, união, laos de entre Bencetel, o parceiro Cira, Maybe, e daqui da minha equipa. Deste Ministério, na mesma que representa e a torneio, setor privado, nosso setor lutar. Rodi Banco Bencetel Nara, a minha cara que nos agradece a Baita Boa de Sirnia. Esforço, jogador, Lili, o jogador Cira, na mesma que esforça, Rodi Torre e Loro, Manás Sirnia Fati e a sem manás, a minha parte é primeiro, no segundo, terceiro lugar, Orsei Itaeta Antona. Parabéns, Beita Bolsira. Oi, Itabolsira, o esforço, a dedicação no treino, no Bema, Itabolsira, há durante Tineira Lara. Oi, Itabolsira, marca Itabolsira Fati e a encerramento do torneio União. Itareca, a juventude e a participação em eventos Serazerare, importante, maior criatividade. Esforço, profissionalismo, investe na FATI e a juventude Cira. E agradecemos a banda Cira na Bema que marca a presença cada fim de semana. Mãe anima a minha torneio, muito obrigada. Espero que a Tactina hoje será a minha luta ainda, né? E a espera que a Tactina, o Cira, espera que a Tactina contribui a tua cama e a tua ser de honor. Hoje, Ralo, neto e contente, não distração alguma. O evento de Bema Itabotu Ramudo pode contribuir para Bototu lá o dia. E Tina Oi, Senafati, organiza a BCTLK e espera que a Tabototu Sebelmai participa o dia que está. Capitão Equipa Mane Ministério Finanças sente contente tebes o vitória neve sira reta e a BNCTL Cap tinangne no promete se prepara an liutan o de compete e evento competição sira selo. Em primeiro lugar, me sinto contente, né? Também mas sai vencedor. Mesmo iha jogo hoje, tem sine sai tua, depois a minha halo golo, sira halo fila fale golo, mas vê também a minha treino há muito que leor, a mim joga a equipa dia, a mim consegue maná e naturalmente a mim contente de ter belsai vencedor e a taça BNCTL né, batina ainda né. Sim, a mim se continua na fata em treino né, a mim prepara dia que lutar, a mim jogador Lubukira né, infelizmente se dá o bela muito com a mim a taça BNCTL batina ainda né, mas batina não inserce a muito com a mim. Entretanto, jogo encerramento né, equipa feto BTLP contra equipa feto Sefope. Hoje, a Lacon se foi peliusi suto penalidade BTLP, mas sai vencedor, o score 4-3, onde ocupa primeiro lugar. Segundo lugar, se foi no terceiro lugar, o Timor-Leste. Equipa Mane Ministério Finanças contra Ministério Agricultura e Pescas. Hoje, a Lacon Ministério Agricultura, o score 6-4. No Equipa Mane Ministério Finanças ocupa primeiro lugar, Ministério Agricultura e Pescas ocupa segundo lugar, no terceiro lugar ocupa o SECOP. Equipa Nebe ocupa primeiro lugar se retan trofi ida ho Osan Montante Rihun Lima, segundo lugar si Osan Montante Rihun Tolu, terceiro lugar si Osan Rihun Rua. Ba top score no the best goalkeeper retan Osan ho Montante dólar americano atus Rua 5-0. Enquanto jogo Ben Setel Cup lau durante fulang ida resin, hahu husi lorong Ronulu Resin Lima fulang mayu tinan ne.